Ai, nada como passar o dia curtindo pra descansar. Meu Deus, o que é isso? Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Ai, o quê? Onde eu tô? Ah! Meu Deus. Olha pra mim o que aconteceu. O que aconteceu com o meu corpo? Eu tô azul. Minha blusa tá preta. Meu cabelo. Meu Deus, o que é isso? Lá fora tá escuro. As árvores estão roxas. É, isso até que ficou legal, mas... O que que aconteceu? Gente, olha isso. Olha isso. Eu acho que essa deve ser minha avó do outro mundo. Dá oi pra eles. Dá oi pro YouTube. Sai fora. Ela é doida. Meu Deus, mano, mas que mundo é esse? Eu tô muito assustado. Se alguém encontrar isso, leve as autoridades. Mano, olha pra esse lugar. É assustador. Olha, olha, olha tudo isso. Olha tudo isso. Se vocês disserem que acharem bonito, eu também vou concordar, mas... Olha pra isso. Na minha opinião, isso é meio ruim. Meu Deus. Eu tô com medo. Olha onde eu tô. Alguém parou o carro aqui na minha casa. Eu vou ver quem é. Gente, vocês não vão acreditar que eu encontrei. Essa é a minha mãe, só que da outra dimensão. Eu não posso ficar aqui. Eu não entendo nada. Vai demorar anos pra me acostumar. Eu tenho que achar um jeito de sair daqui. Tá, de acordo com esse livro, eu estou na dimensão Zetamax B105. Mas é como se fosse a Terra, só que em outro lugar. Um mundo totalmente diferente, o oposto do que a Terra é. Eu tenho que achar um jeito de sair daqui. Eu tenho que achar. Mas esse livro não fala nada. E ele todo, ele não fala nada. Como eu vou sair daqui? Tem que ter algum jeito. Tem que ter algum jeito. Socorro! Meu Deus. Não adianta. Eu vou ficar nessa dimensão. Para sempre. E agora, o que eu posso fazer? Só um milagre pra me tirar daqui. Ah! Quem falou isso? Aleluia, graças a Deus. Graças a Deus, vou voltar pra minha dimensão. Ai, meu Deus. Será que eu vou... Uau, uau, uau. Ah, o quê? Mas, o que foi aquilo? O que aconteceu? Deve ter sido tudo um sonho. Graças a Deus, foi... Tudo um sonho, é um milagre. É um milagre, aleluia, glória ao Senhor. Glória, glória, glória. Amém. Bom, galera, pra quem não entendeu o que foi isso, isso foi um filme que eu fiz. Mas os filmes, eles demoram muito, então esse aqui eu quis fazer rápido. O título dele é... Dimensão do Futuro. Talvez tenha outro, mas se vocês quiserem, se inscrevam no canal, compartilhem e deem like. Ah, e não esqueçam de comentar o tema que vocês querem. Aí eu vou tentar fazer o máximo que eu posso para fazer o vídeo. Então valeu, falou, tchau!